sa mapagpalang araw sa inyong lahat, meron tayong reaction video dito kay Corrupt Trip. Dito ay ating pasyalan Parque de Villa Pelha sa Parama, Brazil. At magbiyahe rob tayo dito sa ating UNTV. No other further ado, let's do this. Ayan mga kabiyahe rob. Good morning, boy! Alright, no other further ado. Estamos aqui no Parque Vila Velha para experimentarmos a combinação de natureza. E diversão! Somente aqui no Tricotó! Parque Vila Velha é o primeiro parque estadual criado no Paraná em 1953. É o único parque do Brasil onde o visitante pode caminhar pelas trilhas dos arenitos, que são formações rochosas milenares. Vocês estão prontos? Agora nós vamos sair do ônibus para a nossa primeira parada. Sejam bem-vindos ao Parque Vila Velha. Nossa primeira parada é uma trilha de 1 quilômetro para ver os belos arenitos, que são resultado da compactação e endurecimento de sucessivas camadas de areia que começaram há 300 milhões de anos. Ao longo dos anos, os arenitos foram esculpidos pela força da natureza, principalmente da água, do calor e da atividade orgânica. Por isso, possuem formatos diferenciados que nos fazem viajar na criatividade. É muito parecido mesmo, olha isso. As formas não vão permanecer sempre, né? Com o tempo eles vão mudando. Então pode ser que venham a surgir outras imagens. E ali tem mais uma. Pra você é o quê? Pra mim, parece... Ah, eu li ali, parece um camelo. Isso, um camelo. É camelo. Lá, me com uma mão, Pedro. Estamos próximos da taça. Aí, agora acabamos de chegar aqui na taça. Cartão postal do parque, então, da cidade de Ponta Grossa e também do estado do Paraná. Como vimos lá atrás, né, onde temos a taça hoje, também existiram formações semelhantes à garrafa, que com o passar do tempo foram sendo lentamente descarregadas pela água da chuva e permaneceu apenas ela, por se tratar de uma parte mais existente, que está desafiando a gravidade. Né? Sim, parece que vai cair a qualquer momento. Nossa próxima parada, Lagoa Dourada. É uma das furnas aqui no parque. É menos profunda, com grande abertura e cheio de águas subterrâneas, que formam uma grande lagoa. Lagoa Dourada, devido às suas águas serem muito límpidas e transparentes, existe o reflexo do sol na água e daquele tom dourado do sol. Sejam bem-vindos ao Parque Agora é a hora de uma aventura radical! Acabamos de chegar aqui na tirolesa. Eu sou branco, meu tata. Finalmente, arborismo. Passamos pela primeira ponte, mas temos mais. São 10 pontes para que a gente possa se divertir e se aventurar. Ele
elas falam. Próxima ponte, né? Olha aquele lábio no fone. Agora nós vamos para a nossa última ponte com o nível mais difícil. Dá um pouquinho de medo, né? Sim, na verdade é difícil, porque você tem que ter muita controle, mas é muito bom. Muito bom! Espero que vocês tenham aproveitado o nosso passeio e a nossa aventura aqui no parque de Vila Velha! Até o próximo! Alright, yan, napanood po natin na Parque de Vila Velha sa Parana, Brazil. At thank you so much to all of you. And God bless us all. And peace out.